Vitória. Bom dia! Oi, gente, bom dia! Agora eu vou usar este. Olha, esse aqui foi um brinde do Boticário, mas eu achei muito bom. Ele é muito cheiroso, ele tem cheiro de algum perfume importado. Eu já escovei e agora eu vou passar ele. Até mais. Prefiro passar em todo o cabelo primeiro, tá? No Wanted? Acho que alguma coisa assim sobre mães solteiras. Olha, são fitas. Gente, terminei aqui. Só que assim, ele vai tomar mais forma quando ele ficar seco. Só que assim, eu vou explicar. A fitagem, ela respeita as ondas do seu próprio cabelo, entendeu? É uma técnica que eu aprendi, eu achei legal, porque ele dá um pouquinho mais de forma. Só que não faz milagre, tá? Se você tem um cabelo liso, ele não vai ficar enrolado. E seu cabelo tem, ó, os meus cachos são aqueles pequenininhos, tá? São os cachos maiores, mais abertos. Então, o meu cabelo não vai ficar com cacho pequeno como o de outra pessoa, que tem aqueles cachinhos bem miudinhos, entendeu? Isso aqui, ele respeita as próprias ondas do seu cabelo, só que ele vai ficar um pouco mais definido. Quando tiver seco, vai aparecer mais. Só que outra coisa, essa é uma técnica que eu aprendi e que eu vou falar a verdade, eu fiz só uma vez. Essa é a segunda vez que eu tô fazendo, porque dá muito trabalho. E agora que eu tenho uma bebê, que eu sou mãe, não dá pra fazer. E assim, é uma técnica que eu não gosto de mentir, tá? Ela, igual eu falei, primeiro, ela respeita as ondas do seu próprio cabelo. Não vai fazer uma coisa que já não é da natureza do seu cabelo, né? Segundo, ela só vai dar um pouquinho mais de definição. Então, pro dia a dia, só de passar aquele creme de pentear, na verdade, às vezes eu uso até o condicionador mesmo, sabe? Se enxaguar, dou uma amassadinha ali e tá pronto. Ou eu prefiro a trança. A trança define muito bem e não dá trabalho. Só que a trança é assim, o cabelo dormido, né? Você põe ali ou fica o dia inteiro, solta à noite. Dá um resultado espetacular e dá bem menos trabalho. Essa é a minha opinião sincera, porque eu sou sincera. Tchau! Oi, gente! Quero mostrar o resultado pra vocês. Olha, os cachos ficaram mais definidos e mais miudinhos. A fitagem, ela respeita as ondas do seu cabelo, só que vai ficar mais definido. Só, só gosta do mamá. Tá de borboletinha hoje. Quer mamar mais? Tá.